E aí galera, a fim de vender ou então comprar algum jogo, dá uma olhada lá na G2A, que é um mercado de gamer pra gamer. Fala aí galera, bem-vindos mais uma vez ao canal 3K, quem fala com vocês é o Igor. E dá uma olhada aqui, tamo no Mortal Kombat X, numa torre tradicional, teste seu poder. Que é essa que você tem que ficar roçando o controle aqui pra poder ir quebrando as coisinhas. Galera, se vocês assistiram o último vídeo de Mortal Kombat aqui do canal, eu sofri pra passar de uma parte em que era uma torre aí maluca dessa, uma torre viva dessa aí maluca, e eu tinha que passar uma das fases era destruir uma porra de uma cabeça de platina que eu não conseguia nem pelo caralho, foi difícil demais. Então é o seguinte, galera, eu vou mostrar pra vocês aqui hoje no vídeo um life hack, tá legal? Vou hackear a vida aqui e vou mostrar pra vocês uma técnica pra passar dessa parada aqui com facilidade. Valeu? Vamos lá, vou escolher aqui teste seu poder, vou escolher o Kano do... O Igor 3 caralho do Mortal Kombat, que é só que aqui eu tô um pouco mais transante, faltando um olho, né? Ou menos transante, depende do ponto de vista aí. Beleza, vamos lá. Placas de pinho, olha só, eu tô segurando o controle com uma mão, segurando aqui o L2, que vai ser o botão que eu vou usar pra quebrar a placa. Tem uma caneta, e olha só o que eu vou fazer, ó. Vamos lá, ó. Tá vendo ali como diminui a extra rápida? Olha lá. Aí eu aperto. Detona. Visto? Eu tô aqui numa posição meio escrota, mas o ideal é você fazer roçar assim, ó. Extremamente rápido, tá? Que consegue apertar as placas mais rápido do que sua mão, né? Do que seus dedinhos, né? Olha só, vamos lá. Olha isso. É muito tranquilo, tá? Bem tranquilo, vamos continuar fazendo aqui. Vamos ver se essa porra funciona mesmo. Vamos lá. Tronco de teca, que porra é essa? Que viagem. Vamos lá. Vamos lá, Kano. 2, 3 e... Pode? Olha isso. Olha, cara, mas o bagulho fica muito pequenininho, cara. O bagulho é life hack mesmo, hein. Gostei. Vai. Próximo é a pilha de tijolos, tá? Manda vir, vambora. Quebra essa porra aí, tá no easy. Test your might, vamos lá. 1, 2, 3 e... Pay. É, moleque, só que foda quando tiver aquelas porra lá dura pra caralho, pequenininha, vai ser do caralho, hein. Vamos ver. Crânio carbonizado, tá, vai, foda-se, vai. Olha. Test your might, vamos lá. Aí. Vocês viram o tamaninho que ficou o bagulho ali? Que absurdo. Curti, hein. Tá, vambora. Cara, o DJ fez um vídeo disso aqui. Eu tava até na casa dele. Eu tava na casa dele quando ele tava no final, cara. Deve ter ficado horas lá apertando, roçando lá o controle lá igual um doente. Life hack, foda-se. Foda-se. Sem falha, hein? Curti. Monstro dourado. Eita! Batendo as costas do bicho, olha lá. Vem. Pay. Oh yeah! Ai, caralho. Que mais? Qual o próximo? Ih, caralho, não prestei atenção. Mas que porra feia, parece ser Jogos Mortais essa porra. Torno craniano de cobre, tá. Pode ser torno craniano da porra da puta que te pariu, rapaz. Foda-se. Eu não sei se essa caneta aqui é a mais indicada, visto, galera. É, eu tô usando aqui uma estabilo, mas eu imagino que a... Que uma que seja mais lisa seja melhor, hein. Não sei, vamos lá. Pay! Foi nesse aí, né, que eu passei mal lá no outro vídeo. Olha isso, cara. Até agora eu não morri nenhuma vez. Agora é a símbolo de titânio. Eita. Test your might. Vamos lá.
Manda vir, cadê? Ah, mentira! Tava lá, cara! Fui roubado, eita! Vamos comer a cara! Caralho, caiu o cérebro, caiu tudo! Foda-se, vai! Ah, fui roubado, cara, na moral! Vai, roça aí! Olha, olha o tamanho daquilo! Olha isso, filha da puta! Fui roubado! Eita, mesma morte? Ah, foda-se, vai de novo, vai de novo! Caralho, cara. Test your might. Test your might. Esse é o último? Pei, quebrou. Pô, fui roubado as outras duas vezes, hein? Vamos combinar, hein? Porra. Porra. Bom, Kamidogu desbloqueado, monstro desbloqueado. Oh yeah. Bem, então é isso aí, galera. Eu vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí desse hack da vida. Beleza? Interessante, hein? Funciona a parada aqui, beleza? Então, muito obrigado mais uma vez por terem assistido. Espero mesmo que vocês tenham curtido. Se vocês gostaram, não esqueçam de se inscrever aqui no canal, dar o like no vídeo, adiciona os favoritos. E galera, porra, merece like, hein? Mereço um like, valeu? Então valeu, até a próxima. Tchau, tchau.